Fala, meus amados, como vocês estão? Espero que vocês estejam todos bem. Mais um videozão aí pra vocês. Pessoal, hoje é mais um vídeo de unboxing aí, pessoal, de mais uma compra que eu fiz no AliExpress. E é um item até que grande, né, pessoal? Então ele vem aqui, a embalagem dele aqui, né, galera? Vou tentar filmar aqui. O pacote até que grande, né? Hoje, pessoal, eu vou estar mudando aqui o meu teclado, galera. Vou estar eliminando todos os cabos, né? A última atualização que eu fiz foi comprar o mouse, né, da Diamond Shark M3. Ele com 4000 de polling rate. O mouse tem vídeo aí no canal já, galera. Se vocês puderem dar uma passadinha lá, dar uma olhada. Um mouse muito legal. Custo-benefício aí. Muito bom. Então eu vou estar trocando meu teclado agora por um teclado sem fio, galera. Vou estar fazendo um unboxing dele aí. E é isso, galera. Já quero agradecer a todos que são inscritos no canal e muito obrigado, galera. Vocês ajudam demais aí a gente ter esperanças, né, de ter um canal grande. Então agradeço a todos aí. E quem já tá vendo o vídeo aqui, galera, já segue, galera. Segue a página aí. Deixa o clique aí no curtir, galera. Isso ajuda demais, galera. Não custa nada aí, pessoal. Ajudem aí os influenciadores aí digitais, galera. Não custa nada vocês abrir um vídeo do YouTube aí e simplesmente antes de iniciar o vídeo você já deixar o like, galera. Ou siga também, galera. Mas ajudem aí, galera, o pessoal do YouTube aí. E vamos nessa, galera. Vamos abrir esse pacotão aí que eu tô ansioso também pra abrir esse teclado aí. Faz uns dias que chegou, mas resolvi gravar só hoje. Beleza? Então é isso, pessoal. Vamos abrir aqui, né, já o teclado. Vamos estar abrindo o teclado aqui, galera. Vamos lá. Bem embalado no plástico dele. Vocês podem ver, é um teclado da Aco, galera. Vem até aqui, ó. A fita dele, são personalizadas já, ó. Comprei direto do fabricante, né? Vem bem embalado, hein? Isso aí, galera, tirando ele aqui. Ele vem nesse outro plástico também. Então é um Aco 5075, galera. A caixinha veio meio judiada aqui, né? Aqui tá atrás dele, aqui tem. Eu comprei no Switch Screen Blue V3 Pro, né? Teclado deu 75%. Deixa eu tirar aqui o estilete. Vamos estar abrindo aqui, pessoal. Espero que a imagem esteja boa, hein? Tá, aqui você tira essa primeira capa. Que dó, né, galera? Produtos da China. Ó, os entregadores. Mas tá aí, eu pensei, pessoal, um amassadinho leve aqui, né? Ele abre aqui por baixo. Será que tem mais uma trava? Acho que não. Vamos lá, galera. Então aqui já vem essa proteção, galera. Isso aqui eu acho muito show de bola. Os fabricantes deviam de mandar isso pra todos, né? Que é um protetor de poeira pro teclado. Então isso aqui vai ajudar bastante aí na higienização dele, né? Pra evitar sujar, né, pessoal? Vou deixar ele aqui de canto por enquanto. Vamos ver mais o que vem na caixa. Tem aqui o manual, né? O manual dele com algumas dicas dos atalhos, né? Mas ele tem o software também, vou estar baixando depois aí. Aqui, vamos ver o que vem. Provavelmente é o cabo. Opa! Ó que legal, eles mandaram uns switches extras, né? Caso tenha problema. Se eu não me engano, são switches linear. Aí vem o Gastrin aqui pra estabilizar, né? Esse Gastrin extra. Removedor de switches. Removedor de keycaps. Aí umas keycaps extra para você customizar, né, seu teclado. Eles mandaram umas keycaps extras. E o cabo. Não é paracord, mas é um cabo muito grosso, bem cabo bom até. Bem protegido. E aqui acabou, galera. Então vamos abrir ele aqui. Pesado.
Olha aí, galera, que maravilha. Tecladão da Aco. Switches Blue. O knobzinho dele aqui, o knob. As setas. Muito legal, galera. Muito legal mesmo. Vamos ver se ele tá alinhado com a mesa. É isso aí, pessoal. A entrada USB dele é aqui, né? Aqui veio o dongle dele. Tá? Vem um escrito Aco aqui. Bem pesado mesmo o teclado. Bem legalzinho mesmo, galera. Curti demais. As tequinhas bem curtas aqui, né? Muito legal. Vou estar ligando ele aqui, galera, pra nós ver os RGB dele. E provavelmente eu vou deixar com essas cores mesmo, as keycaps. Bem escuras. Mas é isso aí, galera. Então, galera, liguei o teclado aqui pra dar uma olhada. Teclado bem legal pra digitar. A digitação dele é bem legal. Vou tentar deixar o microfone aqui. Tentar deixar o microfone pra vocês verem o barulho dos switches. Mas é isso, galera. Tecladão aí bem legal aí. Já estava à procura de um teclado sem fio, né? Então acabei comprando esse num precinho bem legal, pessoal. Ele me custou, acho que em média de 400 e poucos reais, tá, pessoal? Peguei numa promoção do AliExpress. Se vocês quiserem vídeos específicos dele, deixem nos comentários aí que eu posso estar fazendo, tá, pessoal? Mas eu só quis mostrar mais esse último produto aí que eu adquiri, né, pro setup aí, pra dar uma eliminada nos fios. E no mais é isso, galera. Quero agradecer a todos aí que já são inscritos no canal, né? Quero deixar aquele forte abração aí a todos, galera. E fiquem com Deus, né? Tamo junto, pessoal. É nóis.